Desenvolvido e publicado pela saudosíssima Nintendo no dia 18 de setembro de 2020, temos um mergulho no mais puro ouro da nostalgia com Super Mario 3D All-Stars para Nintendo Switch. It's a me, Mugigusti! E bem-vindo a mais um Review Expresso. Super Mario 3D All-Stars consiste em uma coletânea dos três primeiros jogos de plataforma 3D do Mario, sendo eles o queridíssimo Super Mario 64, o injustiçado Super Mario Sunshine e o magnífico Super Mario Galaxy. Vamos discorrer primeiro sobre a coletânea em si. No menu inicial, você já encontra de cara os três jogos com uma pequena descrição, como se fosse um menu de DVD. E além dos três, ainda temos para ouvir a trilha sonora de cada um deles em separado, podendo até mesmo ouvir com a tela do Switch desligada, assim como a gente pode fazer com o Music Player do Super Smash Bros. Ultimate. Partindo agora para cada adaptação em si, começando pela obra-prima e favorito de muitos, Super Mario 64. Rejogar Super Mario 64 depois de tantos anos em uma resolução mais alta é uma experiência que definitivamente vale a pena passar. O jogo está rodando em 720p com a interface completamente remasterizada para a nova resolução. Infelizmente, de todos os jogos da coletânea, ele parece ter sido o jogo que tiveram o menor esforço aplicado. Uma adaptação da câmera para rodar em widescreen como os dois outros jogos seria muito bem-vinda, mas por algum motivo obscuro ficou de fora. Vale ressaltar que essa é a versão Shindou do jogo, que é uma versão revisada com alguns famosos bugs de speedrun corrigidos, como back long jump, o que pode causar certa estranheza em alguns speedrunners, mas fora isso, foi maravilhoso poder rejogar essa maravilha de jogo. Em seguida, temos Super Mario Sunshine. Confesso que de todos os jogos 3D do Mario, esse era o único que nunca tinha jogado, e finalmente tive a minha primeira chance. O jogo aproveita muito bem da resolução alta, chegando até a 1080p e com widescreen. Ficou maravilhoso. As pessoas costumam não falar muito bem de Super Mario Sunshine, mas eu particularmente achei divertido. O jogo tem suas fases insatisfatórias, mas que Mario não tem, não é, meus amigos? Esse é provavelmente um dos Marios que a grande maioria não jogou e agora em seu primeiro relançamento pode finalmente ter sua justiça. E pra fechar, que forma melhor de fechar senão com Super Mario Galaxy, que dispensa apresentações, né? Esse jogo em 1080p é simplesmente magnífico. Foi de longe o jogo que mais gostei de revisitar e está melhor do que nunca. Os controles foram totalmente adaptados para funcionar sem a necessidade do Wii Remote e dos Motion Controls. Mas para os nostálgicos do Wii, como eu, a gameplay usando os Joy-Con soltos entrega uma experiência super próxima do Wii e revive totalmente a experiência. Ficou faltando só o Mario Galaxy 2 para ficar perfeito, né, Nintendo? Vale ressaltar que a coletânea ainda adiciona menus de ações para cada jogo, para você saber facilmente todos os possíveis movimentos que o Mario pode fazer em cada aventura, o que é uma super mão na roda. Concluindo mais esse review expresso, Super Mario 3D All-Stars nos permite revisitar esses três clássicos, mas infelizmente não da melhor forma possível. Já tivemos esses jogos em outras plataformas da Nintendo a preços mais acessíveis, o que pode acabar afastando muitos jogadores. Mas não temam, esses três jogos valem muito a rejogatina e principalmente a primeira jogatina, como foi meu caso com o Super Mario Sunshine. Não esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal ativando o super sininho. Se estiver precisando de um cartão SD ou qualquer super acessório game, acesse os nossos links da Amazon que ajuda muito o canal. Confira também o Hospício Nerd para mais notícias, gamers e nerds em geral. Eu sou o Mugigusti e eu vejo vocês na próxima review. Bye bye!